saco de couro tinha um isqueiro banhado a ouro com o nome do capitão. Eu fiz um fogo no chão pra esquentar a barraquinha. Fiz um chá de imburana dentro do bisacurinha. Carne assada com farinha, eu comi e me deitei. Meu amigo, quando acordei já era de manhãzinha. Deixei aquela casinha e segui o meu caminho. Cheguei no pé do lajeiro, me encostei numa sombrinha. Lá no lajeiro tinha o nome de assombração. Eu bati palma no portão, o nego abriu e eu entrei. De repente o nego veio saber qual era a razão. Eu disse não, foi um bizarro que eu encontrei lá no sertão. E jurei comigo mesmo de entregar esse bizarro na mão do lampião. Vem que eu lhe levo no birô de Satanás. O lampião tá lá, o seu novo secretário, Lázaro, filho de Goiás. Eu disse, me fala Nossa Senhora, que é duas bestas feras junto, que não conhece a paz. Aí o capitão, esse moço nem é para entregar. O que me traz, rapaz? Há muito tempo atrás eu encontrei um bizarro lá no sertão e jurei comigo mesmo de entregar esse bizarro na mão do lampião.